Olá, eu sou Marco Aurélio, este é o Skid na Cabeça, episódio 773. Muito obrigado pela sua visita. No episódio 771, nós vimos a descida oblíqua E45 de Switch. Agora veremos a descida oblíqua E45 de Fake. Aliás, é até um pouco mais fácil. Eu estou gravando depois, mas a 45 de Fake é um pouco mais fácil do que a 45 de Switch. Aliás, aí não é a 45 de verdade. Aí é a Semi-45, porque ela é um pouco mais suave do que a outra, a 45. A inclinação é um pouco menor. Não temos mais nada para comentar, então ficamos por aqui. Fiquem com as imagens e com a música do Juan. Até mais. Tchau.